Eu falei assim, mais um dia, mais um episódio, voltando aqui do meio do mato. Tamo aí no Outlast, o jogo tenebroso. Pra ti que é fraco. Ah, mano, tu levou um susto uma hora, hein? Fudeu. Ih, se fudeu! Assusta, vai, dá um sustinho, vai. Fudeu, suicídio é uma opção. Dá um sustinho, vai. Ô, cara, o maluco tá vindo com gosto. Vai, Victor, dá um sustinho. Que porra é essa, cara? Que climão que tu tá trazendo aqui pra esse canal. É, o Jean tá ficando mais chance, hein? Ô, mano. Para. Ô, mano. É, tu não deu sustinho, mano. Ô, mano. Eu quis compactuar com o meu fetiche, e aí? Mano, o sistema de agachar desse jogo, tu tem que ficar segurando o controle. Quer sentar na piroca, é isso? Fala aí direito. Cara, o sistema desse jogo, direito, pra eu agachar aí, na piroca, eu tenho que segurar o botão, mano. Ô, fala aí jogo com de... facilidade, mano. Piroca. Falar em jogo de agachar em piroca, cara, eu tô jogando Death Stranding. Foda-se, foda-se. E é praticamente foda-se, isso. Foda-se. Caralho. Que ridículo. Que bobagem, não, que cara. Que tu não falou, quer que tu falou? Porra. Cara, ele falou, foda-se, ele fala foda-se Death Stranding, o que que ele joga? Foda-se. É. My Little Pony. Aquele jogo de anime lá bizarro. Qual? Doku. Doku toda semana. Qual que é o jogo? É isso aí. Não. Cara, tu joga Doku toda semana. Não é, e aí, mano? Cara? É Danganronpa. O cara joga Danganronpa. O cara fala como se fosse um jogo que você fica rejogando. É um jogo de anime que ele só joga esse jogo, cara. Joguei o jogo uma vez. Todo dia jogando. Olha quem fala, você tá todos dias jogando Red Dead, cara. É, isso é real. Isso. Oi, Danganronpa é bom, cara. Não, aí tá aí uma fake news que eu já joguei Red Dead uma hora. E o pessoal fala que eu jogo toda hora. E aí? Ô, na moral, falar aqui o tanto de horas que eu tenho no Red Dead sem mentir. Ah, não. Não, mas daí, e aí, mas como no é que tu PC? Vai falar sem mentir se no PC saiu ano passado, sei lá. É verdade. É verdade, mano. Então já considera no PS4 umas 200 horas. Não, considera... Tu acha que tu jogou mais no PC ou no PC, PS4? Com certeza. Cara, o PC vai levar você... Mano, vocês vão assustar, cara. E eu não jogo Red Dead há um tempo. Mas tu ficava jogando online ou é o Red Dead mesmo? É o Red Dead mesmo, ele tem vários conteúdos. Ah, não, mano, eu abri... Não, sério mesmo isso aqui. Isso aqui é ridículo. Eu abri a Steam do Jean, sabe qual é o último jogo que ele jogou, o Vitor? Fudeu. Fala, dá um chute. Tu fudeu. Tem três chances, tu vai acertar. Fudeu, é jogo hentai, fudeu. Não, é um bem óbvio. Cara, que merda. Eu acho que bateu um vento, a minha porta bateu aqui. Não, acho que foi um poltergeist. Acho que foi o demônio. Que merda, cara. Bem do meu lado. Capeta. Ah, não, cara. Tu não vai criticar esse jogo. Não. Porque esse jogo é uma obra-prima. Tudo bem. Deixa o Vitor tentar descobrir. É... Octodad. Não. É um bem óbvio. É um que você me imagina jogando. GTA 4. Não. Quase. Resident? Pô. Não. Acertou. Outra chance que Octodad não foi boa. Manda uma chance. A última. Ah, um jogo que eu imaginaria jogando. É um bem óbvio, GTA muito óbvio. 5. É Max Payne 3, mano. Ah, aí é foda. Ah, 28... Max Payne 3 é muito bom, cara. Mas tu rejogou ele... Quanto... Tu... Mano, tu... é o mas meme. Mas ele é muito que o Vitor... bom. O Vitor fala que tu fica reabrindo esse jogo todo mês e tu realmente faz isso, mano. É o mas último é porque jogo que tu é bom demais. Cara, Max Payne 3 é um... Porra, ele tem um... Porra, o controle de tiro é muito bom, cara. É um jogo muito divertido. Ó, que vibe essa ambientação. Tu tem... Porra, tudo escuro, dá pra ver nada. Tu não tem tantas horas em Red Dead. Tem... Não. Ai, vou te... Não, é que o meu é da Rockstar Games, cara. Ah, tá. Não tá aqui na Steam, não? Eu vou mostrar pra você. É, não tá na Steam. É que não tá na Steam, né? Putz, eu não consigo ver... Tempo de jogo, mano, só se eu baixar o jogo. Ui, estou chocado. O gay. Mas tu calma, sabe quantos gente. Que é? Porra, cara, não, aqui, ó. Eu tô baixando ele só pra poder ver aqui, não tem como. É tipo 200 GB esse jogo? Sim. Baixar só pra falar o bagulho. Ah, não dá pra...
Porra, cara. Oxi, por que não tá? Cara, mano, esse Rockstar Launch é uma bosta, mano. Que nem todos os jogos da Rockstar. Vamos ser sinceros, né? Hashtag falei. Tô liberado pra entrar aqui no tempo. Rockstar, mano, é uma empresa muito hypada, mano. Sendo que, tipo, quem faz jogo bom mesmo é a Ubisoft. Falei, já volto, galera. Oxi. Cara, solta uma opinião horrível dessa e sai correndo. Olha isso, mano. Olha que canalha, velho. Ah, eu não tenho aqui meus dados. Cancelar download, foda-se. Vou tentar ver no site da Rockstar. Pô, Vitor, mas adivinha aí quantas horas? Alô? Quantas horas da Red Dead? Eu tô tentando. Mas e aí? O último Assassin's Creed que saiu ou GTA V? Fala aí qual o melhor. Pior que é GTA V, óbvio. Não, óbvio que é o Assassin's Creed novo, mano. Nossa. Que eu não sei o nome. E Far Cry 10? Odyssey 2? Deve ser esse aí. Mas vai, fala as tuas horas de jogo aí, Jean, do Red Dead. Eu acho que eu não quero falar fake news. Sinceramente, eu acho que é umas 310. Tu acha que é mais que isso? Não, eu acho que é umas 310. Não, é que o Jean fez, como se fosse pouco. Não, eu fiz de arrotar aqui, eu arrotei. Ô, preciso pegar um negócio ali já volto. Pô, tu arrotou agora? Eu quero ser zoado. Victor, tô jogando aqui, tu tá arrotando. Deixa eu mostrar isso aqui. É, cara. Não gostou não? Não gostou, me processa. Cara, fudeu. Não gostou não, me processa. Caralho, cara. Cara, essa parte tá difícil, hein? Porque eu não tô conseguindo enxergar por causa do escuro total. E mesmo com a luz não dá pra ver lá grandes merdas. Ah, essa parte, mano. Pior que é pra tu ficar usando mesmo esse negócio pra te fuder. Eu acho que você já passou por aí, né, não? Tipo, antigamente, aí você voltou agora. Vai eu fugir. Acho que já parece ser um lugar que eu já passei. Só que não sei bem, cara. Pra te ser honesto, o jogo é todo meio parecido nos ambientes, né? Dá um pouquinho de uma fugida no rabo. Cara, eu tô muito querendo achar o meu tempo de jogo, mas não tô. Cara, eu vou falar aqui o que eu lembro. Não é fake news, que não é possível, que eu lembro que eu fiquei chocado, eu printei. E foi ano passado, final do ano passado. Vou falar. Fala, vai. Quase 700 horas. Meu Deus do céu. Então a gente não estava maluco, gente, é isso. É. Não, eu joguei muito Red Dead uma época aí, tipo, todo dia, assim, Red Dead. É um jogo muito foda, não tem jeito. E eu não descobri tudo do jogo. Eu afirmo que é verdade, joguei um pouquinho. Joguei, tipo, uma hora. E posso atestar que já é sabe tudo. Mesmo. Cara, meio que já... Tá ligado? Sabe quando tu sente que tu sabe tudo? Porque o jogo é bem, assim, bem... clichê simples. É só andar de cavalo, né? Em uma hora eu senti que eu sabia tudo da gameplay. Pô, mas Mas eu saí me sentindo muito mesmice. Foda. Eu saí me sentindo um gênio dessa uma hora, tá ligado? Tipo, o jogo indicava em vermelho o que eu tinha que fazer. Eu dizia, já sei... Tô vendo, tá indicado em vermelho. Porra, eu falava, eu sou os mais zica, cara. Pô, tá no nome do jogo, né, vermelho. Esse cara tá vindo me bater? Ele tá. Cara, o dia que o jogo revolucionar mesmo, o Serial Outlast 3, o cara vem correndo com tudo e ele te abraça. Pensou? Isso daí é a maior quebra de expectativa do mundo dos games. Façam isso. Tu acha? Você não acha, não? O cara vem monstruoso, com sangue nos olhos, aí ele te abraça e te beija na boca e faz sexo. Pensou isso? Nunca pensei nisso, cara. Ah. Ah. Ah.
Eu tô com dificuldade de conversar, porque eu tô tentando escapar desse lugar que tem um louco, pô, e o Psycho nos deixou aqui. É, não, eu tô meio quieto, que eu tava tentando achar o real tempo de jogo aqui, cara. Mas porque tu acha que é umas 700 mesmo? Eu acho que passou de 700. Que provavelmente esse momento é porque tu andou jogando, né? É, esse momento que eu olhei foi final do ano passado, 600 e pouco. É o caralho. Como é possível? É porque é um jogo que eu jogo há muitos anos aí. Jogo bom. Isso e Porn Hentai Game. VR. Ah, é por isso que tu pegou o VR, mano. Porra, claro, eu jogava sem ter o VR, o jogo VR, né, mano? Uma hora eu tive que me atualizar. Jogava sem VR o jogo VR. O Gia tá falando aí que jogava um jogo VR de não. Pornô Hentai. Ah. Ah, você é? Sabe quanto tempo eu jogava Red Dead, cara? 2 horas. Sério, mano? Caralho, tá viciado. Vou ter que parar de jogar um pouquinho. Quantas cara, horas? Então, eu não consegui achar agora, mas eu lembro que eu olhei no final do ano passado e tava 600 e poucas horas, mano. Ah, mas eu acho que aí junta com o do console, né? Indo pra 700. Não! Só não, no PC. Junto? Certeza, porque não tá na conta da Rockstar? Talvez certeza, junto. Certeza, não tá. Ai, caralho! Cara, tu acha que tu tá beirando as 1000 horas, então? Cara, eu acho que hoje em dia talvez beirando umas 800, assim. Não, mas tô falando junto com o console. É, junto com o console, sim. É, deve ser umas 1000 horas. Olha que maluquice, cara. Eu tenho... Caralho. Deixa eu ver os meus jogos aqui, ó. O que eu mais tenho é... Hentai... Não, peraí. Isso eu não posso falar. É... Ai, caralho! Strike Counter Global Strike Offensive. Pô, eu ia falar Hentai, eu falei VR, cara. Nem fez sentido. Mano, será que eu consegui correr pro lugar certo? Sabe quantas horas de CS quantas, eu tenho? Quantas? Chuta. Ah, 200, né? Básico. 1.296. Caralho! Faltou só 1000. Caralho, mano. Nossa, 1000 horas de Counter-Strike. Eu tenho 386 horas de Paladins. Ah, não, cara. Eu tenho 230 horas de GTA V e eu nunca finalizei. Eu tenho 200 horas de Garry's Mod. Garry's Mod é justificável, mano. Deveria ter mais. Ah, GTA V também, 230 horas de GTA. GTA V também. E é só do online, mano. Ó, 200 horas de PUBG e eu não lembro de jogar essa porra. Caralho. Mano, o que que ticotou no Valorant? Não é Valorant não, no Paladins. Ah, é legal. Pô, cara, começava... Eu enjoei de Overwatch, é porque Overwatch, cavalo, Overwatch eu acho que eu tenho umas 600 horas. Spa mais. Aí eu enjoei de Overwatch e eu fui pro Paladins. Mas o Overwatch eu tenho umas 600 e poucas, mano. Porque eu tenho duas contas, né? Então mistura um pouco. Caralho. Até eu acho hoje que você joga pouco. Overwatch, né? Não mais, mano. Tá jogando até pouco tempo triste. Atrás. Por o quê? Cara me achou, mano. Tu descobriu alguma doença incurável? Porque se não for por isso, eu nem vou dar a bola. Você conseguiu... Não, você adquiriu uma doença incurável. Você conseguiu, finalmente, uma doença incurável. Você adquiriu ela com um streamer aí? Aqui, ó. Eu acho... Aqui, ó. Na ordem da Steam que eu joguei, mano. Pô, pior que eu joguei pouco até. Pô, né? Onde é que é pra eu ir? Onde o seu cu. Coração guiar, né? Cara, usa mais essa câmera obscura. Oh, não, mas eu vou falar aqui e depois eu vou ver, os do Vito, mano, pra expor ele aqui. Ó, mas o outros quais dos são meus os aqui, meus? Ó. Alguém consegue dar uma ajudinha rapidinho aí, só pra ver onde é que eu tenho que colocar isso aqui? Eu tô na parte que tem que pegar uns fusível pra todo lado. Ah, mas tu quer comida na boquinha? É que eu peguei não, 3 e tem um mapa inteiro pra pegar, eu fudeu. Eita. Tá, você pegou 3 o quê? 3 cara, fusível. Eu me desliguei um pouco da gameplay, peço perdão. Aqui, achei o cara pegando um fusível. Tu pegou 3. Aí tu tem que colocar em algum canto. Cara, pior que dessa eu parte acho, eu não lembro. Achei o cara pegando 3 também aqui. Deixa eu ver pra onde que ele vai.
Essa parte eu não... Ó, oh, você já foi aí, ou não? Cara, eu acho que não, porque tem a pasta aqui. Eu não, acho que aquele louco aqui. Ali pode ser que se vire. Ele achou outro, mano. Ele tá com 4 já. Ah, achei onde que ele colocou. Ele pulou uma janelinha, que foi uma que tu pulou recentemente, e colocou num bagulho do lado da janela e apertou o botão. Vai não, aí... você entrou aí, né, na janela... Cadê? Deixa eu ver se tá. Né, nessa área. É que eu tô cuidando pra ver se o outro fusível não tá é por tipo aqui. É tipo um bagulho... Eu acho que é por aí mesmo, se pá, onde ele achou o 4, eu não lembro. Mas é tipo numa janelinha... Não é aí embaixo não, eu acho. Ele pulou tipo uma janela, aí tinha um bagulho na parede, assim, que ele apertou. Nossa, fudeu demais, então... Eu não sei onde que é, mano. Talvez vocês seja lá embaixo. Vocês não estavam olhando e o jogo é todo igual aí. Mas tu pulou uma janelinha dessa aqui igual. Lembra de seguir o sangue, mano. O GPS desse jogo é que assim, sangue, o problema, né? É o seguinte, não salva nenhum dos fusíveis que eu tô pegando. Então é um bagulho, que pegar tudo é um de bagulho novo na parede. De três caras se eu morrer. Cheguei aí, vai. É um bagulho na parede que tem uma gradezinha do lado que tu tem que colocar. A gente vai descobrir, a gente vai descobrir. É tipo um bagulhete na parede. Tipo uma janela dessa aí que tu pula. Aí, na esquerda ali, ó. Acho que é aquilo ali. Não. Aí, ó. Isso aí, ó. Isso aí, é. 3. É 3 mesmo. Aí, ó, GG. Aí aperta o botão na direita. É isso aí mesmo. Ah, claro. Tá, mas salvou. Até o próximo episódio. Galera, então no próximo episódio eu vou ler os jogos mais vistos jogados de todos os membros. Eu vou ver aqui no corredor. Se aparecer um cara, o episódio acaba. Tô vendo porra nenhuma. Tu vai ver minha porra na tua... Chego na Grove Street, já dei save, falo como no switch. Aperto tanto bolinha que tô com tente beat. Levo com as vadinhas esperando que eu buzine. Bicho, tchuca, cola na caranga, já mandei o resultado. Tô curtindo a minha praia, faço a minha dança. Grove Street, canta amigo famoso, floresta de aventuras com medo. Posso com o moço trajado de verde na peita. Feita Grove Street, que os malucos te arrebentam. De mix, tem que ter fome. Passo o dia todo comprando na M Nation. Sua missão completa e respeito no meu nome. Cês não sabem, tá tiro nem dentro do PlayStation. Tá dando tudo chute, pode tá balando feito. Que bagulho é sem chimice, é bagulho. Aquele jeito puxa peça que de tava rajada na tua cara. Cê tá com bala na moto, bola toda, eu vou chulada.